gravar mulherada no quarto, vem. Vem aqui. Vem aqui. Segura, vai filmando. Isso, isso. Vai. Fica chacoalhando. Não, só você continuar, tô gravando já. Entendeu? Filma aqui. Aí, filma meu sobrinho. Devagar. Aí, esse é o Gustavo. Gustavo. Vivi. Alibi. Ei, pai! Oi, pai! É uma caça! Ai, eu idiota. Você quer ver? Ele tá mandando filmar você. Tá filmando eu, cara. Tá não, gente. Tá todo mundo bonito. Passarinho, passarinho. Vamos mirar lá fora agora. Legal. Jogão, hein? Corinthians, meu amor. Tô boa. Vai pra cima dela. Vai pra cima dela. Vai pra cima dela. Tá legal, hein? Olha o Gustavo, Duguinho, Duguinho, Pudim.